Bom, agora nós vamos conversar com o nosso gerente da Cooperativa Cicred, da Avenida Brasil, aqui da cidade de Moarama, no Paraná. E vamos ver como é que está a nossa campanha. Tudo bem contigo? Tudo ótimo, Tamiris. Tudo beleza. Maravilha. E a nossa campanha? Pois indo é. de vento em popa, como nós falamos? Exatamente. Estamos aí com o dia C, né, o dia de cooperar. Como já foi falado né, em outras edições do programa, nós começamos, né, Tamiris, o, o dia C antecipadamente. O dia C é comemorado né, sempre no primeiro sábado de julho né, de cada ano. Então, esse ano, no dia 3 de julho. Mas como né, a entidade que nós estamos atendendo estava né, com uma situação eminente de ajuda, nós começamos com a campanha no dia 31 de março, ou melhor, 31 de maio. E depois, a cada final de semana, todas as sextas-feiras, nós fizemos entregas de donativos né, lá na Casa da Sopa da Dona Maria do Parque Industrial. Então estamos. Né, Tamires, aí empenhados né, em estarmos aí arrecadando donativos, estamos com a agência aqui da Avenida Brasil à disposição das pessoas que querem fazer donativos, né, para que a gente possa né, melhorar essa condição dessa entidade aí que tanto ajuda as pessoas aí no dia a dia. E daí, alimentos, vamos falar de alimentos agora arrecadaram bastante estamos arrecadando bastante sim nós já conseguimos aí arrecadar mais de 200 quilos de alimento que estão sendo entregues aí toda semana né? a gente sabe que hoje né está bastante complicado né tamires a questão de, de doações que a gente sabe que tem muita gente precisando devido à pandemia muitas pessoas ficaram também desempregadas então isso reduz um pouco a arrecadação a arrecadação ela está sendo feita nos parceiros né, nos mercados parceiros então lá na, todos as, a, os mercados da rede J. Martins, também do Cidade Canção, também dos supermercados Musamar, Nutrilar, também o mercado né, lá de Serra dos Dourados também, né, que é o Pramix, também está fazendo essa, essa arrecadação. E nós temos aí também alguns parceiros, né, Tamires, que estão entrando na campanha, e aí entrando de uma maneira bem positiva. Quando iniciamos essa campanha, duas cooperativas né, se juntaram a Cicred, a cooperativa Cevale, né, que já fizemos uma entrega lá com o Igor né, e com a, com a Gabriela semana passada, entregamos lá os donativos que eles conseguiram arrecadar lá com os produtores, e também né, a Cooper Caioá, né, lá do Vanderlei, lá também do Elton Afaneri, que estão aí juntando né, os donativos para também repassar para a Casa da Sopa da Dona Maria. E também... Alguns parceiros que vieram, né? Escutaram o seu programa, escutaram as rádios aí, a gente também comentando, e vieram aí atrás do Cicred para melhorar, digamos, a campanha e a arrecadação. Então, um agradecimento especial à sociedade rural, né, em especial ao Milton Gaiari, nosso presidente, e também a Juliana Bastos, que está à frente né, da campanha Agro do Bem. Então fizeram essa campanha, conseguiram recolher vários donativos, né? Inclusive materiais de limpeza e também agasalhos que nós recebemos hoje e semana passada também do Agro do Bem. Então, agradecimento especial, né, Juliana? Tivemos hoje aí fazendo a recepção desses donativos que serão encaminhados também lá para a Casa da Sopa da Dona Maria, porque duas situações bem é, eminentes, né, Tamires? Os alimentos e também a questão do frio, né? E nós estamos aí uma semana bem congelada, né? Tá bem difícil. Então imagina você dentro do conforto do seu lar reclamando de frio. Imagina as pessoas que moram na rua, que não tem um agasalho, que não tem um cobertor, que não tem um teto sobre a sua cabeça. Então é o momento da gente pensar no próximo e ajudar realmente as pessoas. E a campanha, gente, ela vai ser finalizada agora no dia 3. Então, no dia no sábado, né, nós finalizamos a campanha do dia C, porém. A Casa da Sopa da Dona Maria precisa de donativos o ano todo. Então, se alguém quiser né, estar visitando o projeto da Associação Vida e Solidariedade lá no Parque do Cereal, fica o convite para que vocês entendam o dia a dia dessa, dessa entidade que tanto ajuda as pessoas. É em torno de 180 a 200 marmitas por dia, de segunda a sexta, que são servidas né, para as pessoas carentes lá, da, daquela região e também de bairros de fora. Né, Tamires? nós sabemos aí que algumas entidades que passam por dificuldades também não estão conseguindo né, dar alimentação estão direcionando para a Casa da Sopa então nós temos aí uma demanda maior ainda lá para a Dona Maria e estamos aí procurando se ajudar com a divulgação da campanha várias pessoas foram lá também e levaram donativos, tivemos outros programas de TV aí também que anunciaram né, essa, essa condição também da campanha, né, que estava lá né, com a Casa da Sopa, e o pessoal foi lá e fez a sua doação, e é isso mesmo, pessoal. O Cicred simplesmente está fazendo a parte dele e você pode também fazer a sua. Se você ainda não fez né, a sua doação, nós temos uma novidade no dia 3, que é sábado, o Cicred aqui não abre, nós não vamos receber donativos aqui. Porém, nós estaremos na toda a rede de mercados J Martins. Nós estaremos com as nossas equipes lá na porta do mercado das 8 e meia da manhã até uma hora da tarde. Fazendo a arrecadação lá no local. Essa arrecadação, pessoal, ela está autorizada pela Vigilância Sanitária. Nós estaremos né, com todos né, a, os procedimentos né, de, de evitar a contaminação, todo mundo aí né, com máscara, com álcool gel, né, fazendo a entrega lá dos panfletos que as pessoas estarão né, escolhendo os alimentos para poder estar entregando como donativo. Né? Então nós estar, estaremos lá, inclusive às 8h30 da manhã, uma hora da tarde, né, Tamires? É um horário que nós autorizamos a vigilância para não gerar aglomeração de pessoas. Então, bem consciente né, esse movimento que a gente vai fazer para não causar transtorno também. Lembrando que os voluntários que estarão lá são colaboradores do Cicred, também colaboradores da Cooper Caiuá e também colaboradores da Cevale que estarão lá participando. E não somente a J. Martins, tá, do Supermercados Planalto. Toda a rede Planalto, mais o um atacado, estarão na lista, estaremos arrancadando. Mas também alguns parceiros aqui autorizaram também. Então, o Supermercados Muzamar, lá com o seu Haru, então está autorizado. Também as duas lojas da Real Mix, aqui da Avenida Brasil e também da Avenida Paraná, próximo lá ao Big Planalto. Também a Nossa Casa, o um abraço lá para o Roberto, né? Que nos autorizou também a gente fazer lá a arrecadação aqui na Avenida Paraná, na loja da Nossa Casa, onde vende alimentos. Tá, pessoal? Não é onde vende, digamos, as, os utensílios domésticos, é onde vende alimentos. Nós estaremos lá também fazendo a arrecadação. Então você pode estar levando agasalhos, também material de limpeza lá para esse local, para a gente fazer a arrecadação, e estar tá comprando nesses estabelecimentos e estar fazendo a sua doação lá na porta com a nossa equipe de trabalho, que estará lá de prontidão lá para recepcionar esses alimentos. E na segunda-feira nós estaremos entregando lá no projeto da Dona Maria. Lembrando também que os agasalhos que o Jax fala, então, o que, que acontece? Se vocês tiverem cobertores em casa, até travesseiros, o que você tiver para aquecer essas pessoas em suas camas, quem tenha, tem uma cama, né? Sem dúvida. Mas que, que você tenha esses agasalhos em casa, um cobertor lá. Não é que você não esteja usando, mas você tem bastante, né? Às vezes dá para doar um. Então façam isso. Sem dúvida. E assim, pessoal, não poderia também deixar aqui, teve um parceiro aqui que eu deixei de agradecer, mas fizeram também uma, melhor, dois aqui, que fizeram duas entregas lá para Casa da Sopa, a Elisângeles Ponton, né, que ela é produtora de tomate, né, então ela está entregando aí agora de uma forma semanal, então durante o decorrer do ano, né, a dona Maria lá, ela vai poder estar pegando tomate, pepino e também é, pimentão lá com ela, que ela é produtora, e ela está passando esse, toda, semanalmente parte da produção para a Casa da Sopa lá, para incrementar, digamos, lá, a alimentação. Também a Plusval, a Levo Alimentos, também fez uma entrega né, de frangos lá para a Casa da Sopa, para melhorar, né, digamos, o cardápio, que até então, né, carne lá, né, a gente não se via né, na, na panela. E né, obrigado aí, né? O Franciel aí que nos apoiou, o Luiz também da área de fomento que nos fez esse direcionamento aí para a gente poder conseguir essa doação, tá certo? E também um agradecimento muito especial, pessoal, e esse é muito importante, né, que vai fazer, digamos, uma diferença muito grande, que é o seu Carlos lá da MA Máquinas, certo? A John Deere Nacional está com um projeto também para ajudar as entidades carentes. Então, pessoal, a importância da arrecadação de alimentos aqui no Sicredi. Tanto os alimentos que nós já entregamos, que foram mais de 200 quilos de alimento, mais a arrecadação do final de semana, nós vamos apresentar as comprovações para a John Deere e a John Deere vai dobrar os alimentos. Eles vão entregar o dobro de alimentos, a mesma quantidade que o Cicred está arrecadando e os parceiros, nós vamos estar, a John Deere vai estar dando a mesma quantidade para a casa da sopa. Então, por isso, a importância da sua participação neste final de semana né para poder entregar o seu donativo aqui do Cicred, tá? nas, nas redes de mercados que eu fiz a divulgação aqui, e até sexta-feira aqui na Agência da Avenida Brasil. Nossa, olha só que benção, gente. A EMA Máquinas. Isso, seu Carlos, um abraço. Aí, seu Carlos, Sou Carlos muito obrigada, que Deus o abençoe grandemente, que dê tudo em dobro para o senhor, e também para todas essas empresas também que estão aí colaborando com o nosso dia ser. Muito obrigada mesmo. Algo mais que você queira deixar? Bom, fica aí, né, gente, o convite, né? Para que você que ainda né, não faz parte da cooperativa Sicred, que você venha conhecer a nossa cooperativa. Né? Eu acredito que para quem acompanha o programa da Tamiri sabe que a nossa instituição cooperativa, além da gente trabalhar né, com produtos financeiros, a gente também se preocupa muito com a comunidade né, e com as pessoas que estão aqui na cooperativa. Né? Então o que nós podemos. Né, Estar fazendo né, para a comunidade Morama, a gente vai estar fazendo, e essa é a força do cooperativismo. Um ajuda o outro, né, cada um ajuda um pouquinho e, no montante, né, a gente faz a transformação aí do mundo, que é um dos pilares aí da cooperativa, né, que é a ação de cooperar, é a ação de trazer a qualidade de vida para as pessoas aqui da nossa comunidade. É a Cicrete, fazendo a diferença sempre. É isso aí. Você vai estar tirando os dias de férias? Ah, daqui sim, gente. É, <laughs> é, é, é rapidinho, uma semaninha só, não, a se gente volta. vai, mas a gente não volta. Dá pra tirar 30 ah, dias, não, né? não, mas a gente vai ficar aqui um arama mesmo. Claro. né, Sempre aí estamos né, à disposição aqui da, da agência, né, no que for preci preciso. né, Mas a gente sempre tira uns dias aí, né? Para, digamos, né, distrair um pouco a cabeça, colocar as coisas em dia e retornar ao nosso trabalho aí, que temos muita coisa para conquistar até o final do ano, né? Muito, é sempre. Isso aí. Mas eu desejo um dia lindo aí para você, porque nós estamos fazendo essa materna parte da manhã, por motivo de muitas reuniões, tudo, porque esse menino trabalha, viu? Esse menino trabalha. Que Deus te abençoe grandemente. Nós todos. Em saúde. Também. Isso aí. Emagreceu 30 quilos é. já. Daqui a dia eu falei assim: cadê o. Onde está o Jacques, aquele é, que a gente fazia matéria com ele? É, você me pergunta: onde que tá o restante, né? De você. <laughs> Mas é isso aí, pessoal. A saúde, né? Primeiro lugar para a gente ter força para poder conquistar as outras coisas. Que é Jesus abençoe grandemente. Nós todos sabemos. Valeu. <laughs> Agora eu vou para o comercial. Nós temos aí a Cicred, depois nós temos outras empresas. E na volta eu estarei no estúdio esperando por você com a minha matéria super importante com o doutor Adailton.